Fala minha rapaziada, como é que vocês estão aí? Eu só queria abrir um parênteses antes de começar o vídeo que Minha voz ela tá ruim de verdade. São uns 3, 4 dias aí que eu tava meio mal, pá. Agora eu já tô melhorando. Não sei ainda se é o COVID-19. Nessas alturas já deve ser o Covid-22, já. Essa história ainda tá pra ser desvendada, mas eu vou assumir que é e vou ficar em casa aqui, chegar. Tá azarado também, depois de três vacinas em early access. Recebi as doses tudo antes. Não teve jeito. Então perdoe aí essa voz esquisita. Espero que ela vá embora logo. E se for uma sequela, eu tô oficialmente encerrando meu canal. Tô brincando. Bom, com essa voz que parece que eu sou um guaxinim falando, se um guaxinim falasse, está começando mais um box, daquele jeitão de sempre. Com várias coisas inúteis que ninguém pediu. Foi mal. As coisas inúteis são as mais legais. E às vezes tem alguma coisa interessante, vai sabendo. Então, antes de começar, você já sabe muito bem o que, que você tem que fazer. Você vai comprar um pack de voz novo na Shopee pra mim, em cima desse like aí, pra dar aquela fortalecida na firma. Se inscrever no canal também daquele jeitão um de sempre. E bora pro vídeo. Bom, e a primeira notícia do dia é que a soft tá liberando aí o acesso beta pra galera jogar. Jogar o Tibia 2, não tô brincando. A galera poder acessar o novo aplicativo do Tibia Observer. E agora eles postaram lá no site que mais duas mil contas foram selecionadas para um teste privado, né? Para testar os bugs e ver se tá funcionando o bagulho. E só as contas que forem selecionadas podem linkar com o aplicativo. Pô, Nalo, mas como é que eu sei se eu fui selecionado ou não? Bom, se tiver uma janelinha mais ou menos parecida com essa lá na sua conta do site, é porque você pode conectar a sua conta. Você foi convidado. E no caso, não fui, já dei uma olhada lá, mas também eu tô com uma preguiça lascada. De vincular minha conta com uma coisa dessa. Então, talvez valha a pena dar uma olhada aí pra você testar o aplicativo, ver como é que tá funcionando as paradas. Lembrando que já tinha gente testando aí, né? O aplicativo antes disso. Mas a CIP, segundo eles falaram aqui, eles estão abrindo um pouco mais e aos poucos pro bagulho não cair nas grandes massas e explodir tudo. Vamos ver. Espero que realmente seja assim. Porque coisa bugada, a gente já tá cheio já, né? E a Zir mandou um abraço. E o Bruno Ribeiro mandou um e-mail falando o seguinte: 100 pontos de boss. Fala Nalo, beleza? Queria aproveitar que o canal tá mudando pra te contar uma história. O jogo Tibia desde 2007. Eu sempre tive a mania de caçar na mesma ranch, como se não houvesse mais nada para fazer no jogo. Antigamente eu caçava apenas nas tortoises e nos macacos de Banu Peguei level 100 fazendo literalmente só isso. Era eu disputando o respawn com cinco robôs, fazendo 3K de grana por hora e feliz com isso. Vai entender. Bom, o tempo passou, mas aparentemente eu continuo mesmo. Eu peguei level 400 internado caçando o Draken e fiquei curioso para saber se alguém já fez isso aqui. Ele mandou uma print com 100 pontos de task e continuou dizendo: É. 100 pontos de boss na sesc do Grizzlyado. Confesso que tinha esperança de descobrir um bug nos 99 pontos. Mas ele não acontece. O contador vai passar normalmente. Será que eu tenho gás para descobrir um possível bug com 999 pontos? Sei lá, não vejo muito porque gastar esses pontos. Porque mesmo em double loot, compensa mais caçar essa Draken do que farmar Golden Can of Fire. Pra quem ficou curioso sobre quantos Drakens eu matei, ele postou a print. 85 mil warmaster Master e 75 mil Spellweaver. Conclusão dele foi: eu definitivamente devo ter algum tipo de problema. Então, cara, o que eu vou te dizer dessa história toda, né? Eu acho que com certeza ninguém aqui pegou level 400 só em Draken. Duvido muito. E que determinação absurda, hein, mano. Caramba. Mas eu gostei da sinceridade, né, gente? O cara era o maníaco dos Draken, tá ligado? Essa parada de pegar um level alto. Alto relativo, né? Alto pro respawn, vamos colocar assim. A ah, parada que acontecia muito no time antigamente. Quando a galera não conhecia as Hunts, os caras ficavam lá, level 50, caçando troll, 60 em Hot War, Isso antes da época dos bots, no caso. Os caras pegavam level 100, matando o Dwarf Guard. As paradas assim. Como é que faltava bastante em respawn, né? Mas a gente já tá em 2022. Eu não sei, posso estar tá errado, mas acho que tem outras formas de pegar level 400 sem matar quase metade dos draken da história do time. Negócio é gosto, né, mano? Isso é a liberdade. Do TBA, é que mandei o jogo. E o William mandou um e-mail falando o seguinte: na depois de ver o último mailbox em que um cara tinha um char antigo com itens de outra vocação, resolvi checar minha conta antiga com um char que no jogo desde 2006. E olha o que achei: um ED com uma crown legs. Aí, ó, falei pra vocês checar o bagulho. Mano? Caso você não tenha entendido do que se trata, assiste o último mailbox aí que eu fiz. Que basicamente tem alguns personagens que têm itens que eles não podem mais ser equipados por conta da restrição de vocação, né? Antigamente não tinha, hoje tem. Basicamente, se os itens forem retirados do personagem. Não dá pra botar de volta. Que nesse caso ele é druid, né? E a Crown Legs é pra Knights e paladin é bem interessante essa parada. Não duvido que vale alguma coisa, né? Tipo, que some no valor do Shari. Que nem a questão dos nicknames lá que eu falei no outro vídeo. Depende muito da situação. Mas por curiosidade, eu acho bem interessante. Deve ser preservado. Que vai ser cada vez mais difícil de ver isso daí acontecendo, né? E o Claudio mandou um e-mail falando o seguinte: Fala na luz seu fã de Nx0. Nossa, Luna, curto muita parte da RPG do Tibi, que acredito eu que deixaram isso um pouco de lado agora. Mas enfim. Mandei um e-mail pra Cip questionando se realmente é possibilidade de resolver tais mistérios, como Serpentines, Scalibug, Basilisk e afins. E surpreendentemente ela me respondeu. Não da maneira como eu esperava. Mas respondeu. Achei bacana compartilhar isso com você, pois muitos questionam que a Cip raramente os respondem. Mas a princh tá aí. Então, Claudio, a resposta que você recebeu aqui da Cip chega até a ser engraçado, Porque ela é exatamente idêntica à que eu recebi lá em 2000 17, no começo do canal, basicamente. E pra quem nunca viu esse e-mail, resumidamente, a Cipsoft dando uma desculpa, que é melhor a gente descobrir pela gente mesmo, se tem alguma coisa ou não, e que eles não podem falar mais sobre isso. Só que eu não me conformei, na época eu até perguntei pra Cip se valia a pena eu investir tempo nisso, e a resposta deles de volta foi que isso era minha decisão. Então a Cip não me garantiu que vale a pena eu investir tempo nisso pra descobrir se tem alguma solução. A própria Cipsoft me garantiu isso. Interessante. Eles praticamente teve receber todo o dia um e-mail apertando sobre Mistério de para do tipo, e provavelmente foi esse o motivo deles criar essa resposta automática também, que é bem zoada, né, mano? Eles deveriam se posicionar de alguma forma, pelo menos, pra esclarecer as paradas, mas não, eles ficam enrolando e enrolando pra manter a galera no jogo aí, pá. Só que eles não teria problema nenhum se tivesse conteúdo, né, nessas partes do jogo, mas a gente sabe que não tem. Fazer o okay, que, né, velho? E o Igor Silva mandou um e-mail falando o seguinte: Dúvidas sobre o bazar. Fala na luz, estou querendo comprar um char no bazar, mas pretendo continuar sendo free account. Isso que me surgiu uma dúvida: alguma vantagem de premium account permanente? quando o personagem é transferido para uma conta free, fazer premium, fazer runas, montarias, pode fazer emblemments powerful, blessings, poder negociar com o Rashid Outfit, essas paradas aí. Se tiver alguma outra vantagem de prêmio que continue mesmo passando para free, me fala, falou valeu. Então, Igor, ele vai se comportar na verdade como se fosse um shard da sua conta que não tivesse prêmio. Na verdade, você não perde nenhum benefício, eles ficam inativos porque a sua conta não tem status de premium account. No momento que você botar uma premium, todas as coisas que tinha antes vai voltar. Então, é literalmente a mesma sensação de perder. A Premium Account, você não pode mais usar nenhum benefício do Premium Account. Mas no momento que a conta tiver, as paradas voltam normalmente. Eu então, acho que você não tem que se preocupar muito com isso, porque não vai fazer muita diferença. Eu não consigo pensar em algum cenário em que isso influencie a jogatina Free Account. Vai ficar é como um char normal e é isso aí. E o Gabriel mandou e-mail falando o seguinte: Fala, Lô, beleza? Brother, tô bolado aqui com esse sol no chão de tais. Certamente a minha em não conhecer alguma quest ou meio de transporte do jogo. Mas quando dá 11 nesse sol aí, fica o de tais, sai essa fumacinha a dona Como se houvesse alguma outra função. Ele mandou print lá no sol de Tais que realmente tem tipo um solzinho desenhado no chão. <laughs> eu achei muito engraçado a inocência dele aqui. Realmente, cara, isso faz sorte de uma quest, se eu não me engano, eu acho que é da Threatened Dreams Quest, que é a quest de acesso a feiriste. Eu não lembro essa quest de cabeça, mas acho que tem que usar alguma parada aí no meio desse solzinho pra continuar a quest, mas é uma parte bem rápida. Você só tem que passar aí e ir embora mesmo por mais bizarro e gigante que seja esse sol. É só uma pequena parte da quest. Então não tem muita coisa aí pra se fazer. Mas é curioso, né, cara? No Chib às vezes surgem algumas coisas que até eu às vezes olho e digo, mano, não faço ideia pra que que serve isso aqui. Mas sempre alguma quest de mid-level, alguma coisa assim, que eu não faço ideia. Por isso que é interessante sempre compartilhar, né, mano? Informação na comunidade tibia já é bem embaçada, então é bom xariar com os brothers. Durante o vídeo, no fundo aí, vocês viram aquela gameplayzinha de rádios. É o ótimo que eu recomendo pra todo mundo que quer jogar um servidor parecido com o global, mas que seja mais leve e mais fácil de opar. Eu acredito que seja um dos servidores mais completos, porque já tem até as paradas de 25 anos do tibia, incluindo o Morshabal o chão, né, e é uma experiência bem fluida, mano, pra gravar isso daí. Foi bem tranquilo. Essa huntezinha aí veio num dos últimos updates também. Como sempre, o link vai estar tá aqui na descrição pra vocês jogarem. Cria sua conta lá, porque eu acho que vale muito a pena se você estiver procurando um watch global nas versões mais recentes. Beleza? Se você não deixaram um like, deixa um like aí pra nós. Se inscreve no canal também daquele né, jeito. Então, e sempre, se precisar comprar Tibia com uma prêmios é o meu link do Rei dos Coins com o um cupomzinho na Lux continua também. É isso aí. Valeu, valeu, falou e fui! <music>